na extremidade norte do tufão. O problema da neve é que diminui muito a visibilidade. É o pesadelo de qualquer pescador. Esse negócio branco aí chama neve. Uau! E é gelado. Esse garoto nunca viu neve na vida. É a primeira vez que eu pesco no meio da neve e... tá bem frio aqui. A gente tem alguns novatos a bordo, mas o Kavai trabalhou com a gente no Havaí. Ele é um garoto bom, forte. E o Jeff apareceu na última hora pra dar uma força. Ele sabe o nosso drama. Tá frio. Vamos torcer para as fieiras subirem cheias e essa viagem não demorar muito. Eu tô indo pro extremo nordeste e... ninguém pesca nessa região. Mas dizem que antigamente muitos capitães pescavam aqui. Eu puxei todos os levantamentos desde 1985, quando eu tinha apenas 2 anos. Até 2016, no computador. E 80% dos levantamentos mostraram caranguejos a nordeste das ilhas Pribilof. Estão prontos? Positivo. Eu posso achar um tesouro. Tem um grande risco. É, a gente pode voltar sem nada também. Mas, por outro lado, se houver uma biomassa aqui, eu salvo não apenas a minha temporada, mas da frota inteira. Maravilha, a temporada de Bahia vai começar. Entendido, capitão. É. Legal. Tá certo. Vai. Vamos lá. Faz muito tempo que ninguém pesca aqui, por isso é uma aposta arriscada. Todo time precisa de um centroavante. Eu sou o centroavante da frota. Vai! Como estão as coisas? E aí, Josh? Onde vocês estão? Vão chegar logo ou não? Fala com o Casey. Então, a gente está tentando consertar um vazamento hidráulico. Nós vamos ficar aqui mais um pouco, mas a gente vai para aí depois. Então, aguenta firme. Geralmente sou eu que fico preso na tempestade, mas dessa vez... hoje não. Aviso quando começar a puxar. Sem problema. Toma cuidado, agora você está sozinho. Boa sorte, juízo. Cuida dos meninos. E do barco. Entendido. Boa viagem de volta pra vocês. Eu espero que não demore pra gente se ver. Tudo bem, não vai demorar. 72 milhas, a nordeste. É! A diversão não acaba. A tempestade tá começando a ganhar força. O vento vem do sul e a previsão é de que vai piorar nas próximas 24 a 36 horas. Com seu barco parceiro no porto, o capitão Casey McManus se aproxima dos primeiros covos de Bairde, a milhas da embarcação mais próxima e sem saber se há vida na região. Eu tô com um bom pressentimento nessa região. Se encontrar uma biomassa boa, todo mundo pode vir aqui. Tem caranguejo pra todo mundo cumpre a cota. Mas os nossos novatos nunca pescaram caranguejo com um tempo tão ruim assim. Nunca. A gente tem que ficar atento. Esse é o trabalho mais perigoso que eu já fiz na minha vida. O primeiro covo chegou. Vamos lá. Vem, caranguejos! Essa fieira ficou 22 horas de molho no mar. Tá subindo! Vamos ver. Nada. Zero. Nenhum caranguejo. Que os outros 74 covos não subam assim. Mesma coisa. Segundo covo, zero. Não. Um. 01. Droga.
Pode começar a empilhar tudo. Entendido. Agora, a situação não pode piorar porque só tá subindo o covo vazio. A gente vai empilhar o equipamento e eu vou mais pro norte pra ver o que tem lá. Segura aí. A gente vai empilhar e mudar de região. Mas não dá pra perder o pique. Tá todo mundo aguentando. Estamos pescando. É isso que importa. É uma aposta arriscada, mas essa temporada não é pra gente pensar em si mesmo. É pra pensar na frota. Senão a gente vai sair do mercado. A gente precisa encontrar os caranguejos. No Cornelia, Marie. Se aparecer algum sinal de vida indicando uma biomassa aqui no meio dessa imensidão azul, eu chamo a frota pra cá. Mas se subir tudo vazio, eu vou ficar numa situação complicada. É! Olha só, capitão! Não dá mal! Uou! Eu aceito. A gente virou o jogo. É! 54! Boa! A antiga região de Casey rende covos cheios. Esse covo parece bom. De caranguejo Bairdi. É! Ah! Legal! Tá muito bom. Essa região tá bem melhor. Os últimos covos vieram maiores. Vamos torcer pra continuar aumentando. O cavalo levou um tapa do cabo. Coloca de volta. Isso dói pra valer. Pelo menos ele colocou o cabo de volta. Uma coisa é levar o cabo na cara, mas se ele consegue colocar de novo, tudo bem. O cabo bateu com tudo no meu rosto. Tá ardendo, não tava esperando, mas... faz parte do trabalho. A gente respira fundo e segue firme. Trabalhou bem no enrolador, Cavai. É isso aí, parabéns. Com novatos na tripulação, algumas coisas eles só aprendem com experiência. E ele tá aprendendo rápido. Lança de volta! Esse covo tá muito bom, é o melhor da temporada. A gente tá no embalo. Muito bom. É isso aí. A pesca tá divertida. Isso é tudo que importa. Confiei nos meus instintos, atravessei a tempestade, vim pro Nordeste e achei os caranguejos. Estamos ganhando dinheiro.